Presidente de Brasil está hablando, cumbre en Itaipú, a ver qué dice. Figueiredo inaugurou-se a primeira turbina. Mas, Marito, isso tudo não seria suficiente. Se não tivesse do lado de cá um homem de visão, um estadista que sabia perfeitamente que o seu país, Paraguai, só poderia prosseguir, progredir, se tivesse energia. Então, aqui também, a minha homenagem ao nosso general Alfredo Stroessner. Diz João 8,32, conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Sei, Marito, que você é um cristão, um conservador, um homem de família. Esses valores nos trouxeram até aqui. E com a graça de Deus, continuamos juntos para o bem dos nossos povos. Será um prazer recebê-lo em Brasília no próximo mês, onde aprofundaremos outras discussões para o bem-estar dos nossos povos. Esquerda, nunca mais. Designei, ouvindo o ministro das Minas e Energia, o nosso almirante Bento, designei o general Joaquim Silva e Luna, meu contemporâneo de Academia Militar das Agulhas Negras, para essa importante missão aqui em Itaipu Binacional. Também, prezado Marito, dizer a Vossa Excelência que a segunda ponte sobre o Paraná, bem como sobre o Rio Paraguai, é de fundamental importância para os nossos povos.